Cara do céu, de dia é outra coisa aqui, hein, velho. Totalmente olha diferente, mano. Visão. Cara, não dava pra ver nada. Olha o tanto telhado que tem lá, velho. Caraca, ó. Um, dois, três. E olha o outro ali. Né, parecia, velho. No meio desse mato aqui, ó. Então. Olha, daqui não dava pra ver a casa não, mano. Escuridão. Não dava. O mato tá praticamente tomando conta dela já, mano. Mano, olha a altura desses coqueiros, dessas árvores. Olha isso. Olha essa casa. É louco, mano. Cara do céu. Fala guerreiros, eu sou o Thiago Furacão, seja bem-vindo a mais um vídeo de exploração. Galera, seguinte, ontem, na verdade hoje, de madrugada, eu e o Wellington fizemos uma investigação. Nós saímos daqui muito tarde, né, Wellington? Saímos, velho. Estamos retornando agora de dia para poder fazer uma exploração nessa magnífica mansão, cara. Olha que coisa mais linda. Cara, gigante. Surreal, olha os detalhes disso. E o que acontece? Ela é bonita? Ela é. Só que o negócio aí foi feio, que foi feio. Aconteceu com nós, né, Ed? Foi, mano. Ficou complicado, hein? Ontem a gente foi atacado. Eu saí daqui tudo ralado, tudo machucado. O Ed foi arrastado também, né, Ed? Uh-huh. O negócio foi feio aqui, galera. O que que acontece? Aqui nessa mansão, a gente não sabe a história, o certo, o que aconteceu, o porquê realmente está abandonado. Só que o proprietário de hoje em dia dessa mansão é um cara bilionário, muito, muito rico. Um empresário bilionário. Ele comprou essas terras, que é avaliado em 180 milhões, ué. Imagina. Caraca, mano. 180 milhões dessas terras. Ele comprou, ele tem várias fazendas. Só que quem construiu isso aqui, provavelmente deve ter sido um barão, um coronel, alguma coisa do tipo. Tipo, meio que o fundador da fazenda, né, mano? E olha só, galera, a parte de baixo. É senzala, mano. Tem senzala no local. Isso aqui devia ter muitos escravos na época pra trabalhando aqui, né, Wellington? É por ser uma fazenda muito grande, muita terra, né, mano? Sim. Devia ser muito escravo. E esse casarão é muito antigo. E hoje nós voltamos de dia pra poder conhecer e explorar. Porque ontem à noite, cara, sério, a gente não conseguiu ficar. A gente tentou fazer o máximo possível, né, Thiago? Fazer o máximo, tentamos se comunicar, o negócio foi complicado. Eu vou deixar os links aí pra vocês ir lá e conferir, pra vocês verem como que de noite isso aqui é bizarro, mano. Vai lá e confere, e agora a gente vai tentar explorar detalhes aqui pra gente conseguir voltar a investigar, né, Wellington? É isso aí, mano. Fortalece no like, se inscreve no canal e bora explorar essa magnífica mansão. Wellington, é muito top demais, mano. Mano, massa, velho. Dá pra ver nos detalhes, velho, que é antigo, né, velho? Sim, cara. Pessoal, pra vocês terem noção, a gente ficou trancado dentro da senzala de madrugada, mano. O negócio foi bizarro, né, Wellington? Foi, mano. Lembra que eu falei pra você que me falaram que tinha uma capela, uma igreja? Aham. Uhum. E eu acho que eu achei ela, tá? Olha lá. Tá conseguindo ver daqui? Olha lá, não é? Deixa eu dar uma olhada aqui. Caraca, é mesmo, é? Lá longeão, né? É, no meio do mato. Parece, não sei. Tem meio que uma torre, né? Tem uma torre. Ué, deixa eu pegar essa cena aqui, mano. Vai dali, pega esse casarão. Surreal, mano. Surreal. Olha que magnífico, velho. Cara do céu. Mano, que lugar bonito, velho. Bonito, mas muito assombrado, uh-huh, né? Vamos fazer o seguinte. Vamos olhar a parte de cima, depois a gente vê a parte da senzala. Fechou, tá? Fechou. E a gente vai explorar tudo. A gente viu que tinha casa lá pra frente, tem casas pra lá. Então tem muita coisa pra gente explorar aqui. Ah, olha os detalhes, ó. Do suportãozinho. Então, cara. O cara devia ser muito, mas muito rico demais. Olha a grossura desse pilar, velho. Cara do céu. Só pra lavar esse quintal aqui, ó. Um dia.
Detalhe dos lustres, ó. Olha os lustres, mano. Oi. Cara, que susto. É que não é uma cobra, não, né? Cara, não sei. Tá vendo? Aham. Uhum. Será que é uma cobra? Será, mano? Nossa, mano, será? E agora? Chega lá perto pra ver. Então as cobras, elas correm, né, velho? Ela tá enroladinha. Licença. Não é não, mano. Não é não, só tinha se mexido. Que susto, mano. Vamos olhar aqui por fora pros detalhes. Olha essa janela, cara. Lembra que a janela ficou batendo, mano? Aham. Uhum. Foi a do meio, né? Foi essa ou aquela, não tenho certeza. Ficou batendo só tá, na nossa frente, cara. E olha isso, velho. E tem uma coruja ali, ó. Morta, né, velho? Morta. Vamos ver aqui, vai. Vamos até pra dentro, tá? Pelo que a gente viu, pessoal, esse casarão aqui tinha alarme, cara, na época. Olha o tipo dos alarmes. Não é? Eu acho que possa ser, né, cara? Uhum. Pelo menos um tipo de sensor, alguma coisa assim, deve ser isso. É, pega essa cena daqui, mano. Olha essa janela, ó. Que louco, mano, essa mansão. Cheio de teia, velho. Tiago, você não sabe mais ou menos quanto tempo que tá abandonado isso, mano? Cara, não sei o que dizer, não. Mas eu acredito que faz tempo, hein? Eu acredito que faz tempo. Olhando assim, cara, é porque o local aqui, eu acho que o pessoal não sabe onde é, porque senão eu já tinha levado até isso. Já tinha levado. Pois já tinha vindo saquear já. É. Olha essas portas, cara. Olha essas portas. Licença. Você foi arrastado aqui, né, velho? Fui, a mano. A marca aqui, ó. E eu vi uma mulher ali, ó. Eu não sei se era uma escrava ou o que que era, cara. Você tá louco. Vamos começar por aqui? Bora, bora. Olha essas janelas, velho. Olha essas janelas, cara. Olha essas dobradiças aqui, velho. Cara do céu. Que local sensacional, mano. E olha o fogo. Poxa, eu trago condicionado, cara. Uma fadinha que foi o que sobrou. Devia ser um sofá, alguma coisa, né? Eu acho, velho, que essa fazenda aqui, né, poderia ter os escravos, só que eu acho que quando teve a lei que não era pra ter mais escravos, sabe? Uhum. Como é uma fazenda muito grande, eu acho que não vinha fiscalização aqui. Mesmo assim, eles tinham as portas dos escravos. Tipo escravo clandestino. É. Ó, então... O vaso foi destruído, provavelmente era dois vasos, um aqui e outro aqui. Destruído. Olha essa pia aqui. Que louco, mano. Água quente, água fria. Então. Era uma fazenda luxuosa, mano. Luxuosa, luxuosa. Cara, esse é um dos casarões mais surreal que eu já fui até hoje, cara. Esse cômodo foi um dos cômodos que a gente... A coisa foi feia aqui, galera. Foi feia aqui. Eu levei um soco na cara, cara. Levei um soco na cara, assim, ó. Caí pra trás, o negócio foi feio aqui, cara. Eu nem sei se a câmera... Mano, eu liguei a câmera, que não ligava. Tinha bateria, eu ligava lá na senzala, galera. Uhum. Ligava ela pra gravar, ela desligava sozinha. E tinha bateria. Ponhava pra ligar e ela desligava como se tivesse acabado a bateria. E tinha 40% de bateria, não foi, ué? Foi, a gente saiu da... Eu mostrei no vídeo, cara. A gente saiu da senzala, a câmera ligou. A gente entrou na senzala, a câmera desligou, velho. Ué, aqui é bom entrar um sol. Vai lá, você tá caindo de fuma. Porque tá caindo, cara. Olha o tempo. Mano. E é o único cômodo que tá destruído, né, velho? É o único cômodo que tá destruído. O resto tá praticamente intacto, ó. Tem uma banheira. Tem uma banheira.
Eu acho que esse era um dos quartos principais, velho. Olha o tanto de registro, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 registros de água. Top, né, velho? Demais. Bora. Tem mais um ali, ó. E a gente descobriu ontem que tem uma piscina enorme e eu acho que ela tá ali, velho. Fica pro lado de trás ali, né? É, enorme, tá cheia de água. Mano, de dia é bem melhor vir, né? Dá pra ver os detalhes certinho. Né? Outra coisa, né? Pra vir todos os detalhes, o clima é mais tranquilo. Não que não seja pesado, né, aqui dentro. Sim. Mas é mais tranquilo. Mano, olha esse forro, velho. Os detalhes do forro, ó. Eu acho que foi essa janela aqui, ué. Eu ficava batendo assim, ó. Não é? E foi bem aí que você viu, né? A mulher apareceu aqui, ó. Bem aqui, ó. Ué, tá bem destruído, hein? Então, mano, quem tinha isso aqui na época, cara, isso aqui é... Não, é verdade. Box, né? É. Todos os quartos subindo, né, galera? Parece que sim, mano. E todos tinham ar-condicionado. Dá pra ver aqui? Não. Só que devia ser, tipo, a casa do braço direito do barão, alguma coisa assim. Porque é a casa mais perto, né? Ou era do capataz, né? Essas, do segurança dele, né? Pode ser. Se for alguma coisa ali, né? Vi, mano, a hora que nós entrou. Parado no meio da cozinha ali. Será que era uma biblioteca, alguma coisa do tipo? Um escritório? É, podia ser o escritório do barão, né? Porque é um cômodo comprido, ó. Diferente dos quartos. Não tem suíte. Nossa, sei que seja mesmo, cara. E a piscina dá pra ver lá. Dá pra ver? É ali no meio, né, do mato ali, ó. É, depois a gente vai lá. Detalhe, né, cara? Olha esses pisos. E uma coisa que a gente viu aqui, pessoal, é o detalhe desse negócio aqui, cara, ó. Então, ó, a descarga aqui, ó. Olha esse negócio, cara. Isso aqui também, ó. Olha isso, né? Não, alguém entrou lá, né, velho? É, tá perto. Olha, dá pra ver lá o motor lá em cima. Ah, tô conseguindo ver, mano. Vê? Puxa um zoom aí. Clareia lá. Dá pra ver só um pedaço da rodana ali do motor, ó. Lá, né? Será que era um tipo de motor que puxava pra dar pressão na água, alguma coisa assim, velho? Algum motor do tipo, possa ser. E aqui é a cozinha, cara. Thiago, você lembra desse negócio aqui? O que aconteceu? Esse negócio foi arremessado de nós, cara. Não foi? Foi. Tava aqui, voou assim em cima de nós, cara. Bizarro, né, mano? Olha esse marco, velho. Cara do céu. Cozinha gigante, né, mano? Gigantesca, cara. Podia ser um forno, um cão, sei lá. Dando pra ver. Era coisa muito chique, né, velho? Era. Pra época, mano, isso aqui era o top de linha, né, velho? Muito chique. Ó, nós vimos essa parte aqui, né, cara? Que é a parte de cima. Olha essa cena dessa casa aí, mano. E a senzala onde ficava ali, galera? A senzala ficava ali bem embaixo, ali, ó. Naquela entrada. Ali, então.
O que a gente vai fazer? Pessoal, vou encerrar esse vídeo aqui para ficar um vídeo muito longo, se você está ligado. E agora a gente vai entrar na parte da senzala e a gente vai ficar o dia inteiro aqui. Vamos revirar essa fazenda para encontrar tudo. Então, Ed, tem a capela que a gente tem que ver se consegue chegar nela. Tem muita coisa então pra gente olhar. Então, galera, vai acompanhando, já desce o dedo no like aí, fechou? Se você não for inscrito, se inscreva. E amanhã, às 9h30, sai a continuação aqui dessa fazenda magnífica, mano. E agora a gente vai entrar na senzala onde nós ficamos presos de madrugada.